Vamos resolver. Eu falei pra tu transir e resolver a parada, maluco. Aquilo, mano. Eu disse pra tu. Você não é macho, velho? Fica na sua. E aí, fica, não, por favor, aqui. Maluco. Fica na sua. Aí, cadê, mano? Cadê a parada? E aí? Cadê a parada? Ô, eu vai morrer agora, meu. Roubaram de mim. Roubaram, né? Por favor. Conta outra, maluco. Conta outra. Roubaram o quê? O que é que roubaram? Fala pra mim. Roubaram o quê? Não sei, por favor. Por favor, não faça nada comigo. Não. Por favor. Assustado, né? Agora eu tô assustado. Hã? Agora parece uma criança. Não tenho culpa, não tenho culpa, não tenho culpa. Eu vou pagar vocês. E eu tenho. Eu vou. Hã? E eu tenho culpa, doido. Eu tenho culpa. Agora tá se borrando aí, ó. Aí, maluco. Agora tu vai pro inferno, velho. Eu vou também, irmão. Você vai primeiro, seu doido. Por favor, não. Tu conhece o capeta, doido? Você conhece? Que tu não conhece, tu vai conhecer agora, mano. Não faça isso. Tu vai ver o que que é dor. Por favor. Você não sabe o que que é dor, maluco. Por favor. Tu não sabe, louco. Tu não sabe. Dá uma chance. Chance de quê, Otávio? Por favor, uma chance, uma chance. Vou te dar uma chance de conhecer a dor e o sofrimento. Vou te dar a chance de conhecer o outro lado, mané. É isso aí, você nunca mais engana. Não. Tá ok? Meu Deus. Deixa ele se cagando um pouco aí, mano. Aí. Aí, ó, molequinho.
Vou te dizer, hein? Seu bosta. Não, isso não, aqui é só um susto. Falou, mané? Só um susto pra tu sentir na pele que não brinca, tá bom? Tu não brinca com o homem. Tá bom. Loki. Seu bosta. Não, meu Deus. Meu Deus. Me perdoa, Senhor. Me perdoa. Me perdoa sair do teu caminho. Por favor, Senhor Deus. Me deixe morrer. Tenha misericórdia da minha alma, Senhor. Por favor. Vai buscar o objeto.